Salve, salve rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aqui no meu canal. E bom rapaziada, a ideia do vídeo hoje é passar vergonha. Bom, não sei se é passar vergonha, mas é pôr uma música bem antiga aí que um amigo meu me deu uma ideia. E bom rapaziada, o vídeo de hoje vai ser colocando as músicas do Bonde da Maravilha. Quem aí já escutou as músicas do Bonde da Maravilha sabe que é só música raiz, né rapaziada? Então eu vou estar colocando no som aí da Saveiro. Vamos ver no que vai dar, se vai dar bom. Eu acho que vai dar bom, rapaziada, porque tem uns graves, tem um sonzinho massa as músicas do Bonde da Maravilha, beleza? Então já segue nós e se inscreva no canal pra estar ajudando. Deixe seu like e segue nós também no Instagram, né rapaziada? Dá aquela força pra nós lá pra estar ajudando. E acompanha o vídeo até o final, beleza? O Bonde das Maravilhas é a nova sensação. E pra começar, chama a cara do popozão. Cola a bunda no chão, vai. Cola a bunda no chão, vai. Cola a bunda no chão, vai. A pedido dos novinhos, eu aqui representando. Vem Thaís, a maravilha. A quente no aquecimento, ela vai te hipnotizando. Vem a quente maravilha, deslizando, deslizando, deslizando. As irmãs metralha vem lançando um jeito louco. Fica de perna pro alto, pastora de enfiando, pastora de enfiando, pastora de enfiando, pastora de enfiando. O Bonde das Maravilhas é a nova sensação. E pra começar, chama a cara do popozão. Cola a bunda no chão, vai. Cola a bunda no chão, vai. Cola a bunda no chão, vai. A pedido dos novinhos, eu aqui representando. Vem Thaís, a maravilha. Bumbum girando. A quente no aquecimento, ela vai te hipnotizando. Vem a quente maravilha, deslizando, deslizando, deslizando. As irmãs metralha vem lançando um jeito novo. Fica de perna pro alto, pastora de enfiando, pastora de enfiando, pastora de enfiando, pastora de enfiando, pastora de vai novinho, o bonde manda pra tu. Vem novinho, o bonde manda pra tu. A Dom e a Rafaela, terremoto com bum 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 bum. Terremoto com bum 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 bum. Rafaela e a Kelly, terremoto com bum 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 bum. Terremoto com bum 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 bum.
Naquele dia não tinha? Aquele dia que estava aí não tinha pra te dar? Vai embora hoje? É? Mas show de bola, irmão. Valeu, Deus abençoe. E aí, rapaziada, o que vocês acharam desse vídeo? Ficou top não? Se ficou top, se inscreva no canal pra estar ajudando nós e que nós vamos estar trazendo mais vídeos assim. E comenta aqui embaixo qual que é a sua ideia de vídeo, o que vocês querem que eu traga, qual música raiz, se vocês querem funk raiz, o que vocês querem que eu traga, que eu vou estar trazendo pra vocês aí, beleza? Então, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado e deixa o like, compartilha o canal e tamo junto, até o próximo vídeo, fui!